Bom, estes sintomas e efeitos secundários é o título, talvez um pouco irreverente, de uma atividade que iniciou ontem na Faculdade de Belas Artes e que hoje tem continuidade aqui na Escola Superior. E enquadra-se, portanto, num projeto de investigação que existe aqui na ES, que se chama Educação Estética e Formação de Públicos para a Arte Contemporânea. Dentro desse projeto de investigação temos as chamadas linhas de atuação. O ano passado houve uma que se chamava Entre Comissários e Curadores, Artistas e Livros, e que aconteceu em Guimarães, porque era 2012 Guimarães Capital da Cultura, e portanto houve uma deslocação dos alunos, porque a grande massa que movimenta tudo isto são exatamente os alunos, ou seja, eles estão a ter durante a sua formação a possibilidade de cair na real e de procurar resolver situações que mais tarde, se eventualmente vierem a ter este desempenho, porque esta é uma possibilidade de futuro, de serem programadores, de serem produtores, de organizarem eventos naquilo que supõe ser a produção, a pré-produção e depois a produção, e depois também vamos ter a pós-produção, avaliação, etc. Realmente aproximar da realidade. Portanto, e é uma nova linha de atuação no âmbito, porque a investigação em si tem de ser não somente uma investigação, entre aspas, aplicada e pura, é importante ler-se, investigar-se, fazer-se trabalho de campo, de recolher elementos, mas é preciso também experienciar. Missão número 2. Lucien ne mordra pas aujourd'hui. Mas pode morder amanhã. Mais il pourra mordre demain. Que nada, Magali. Não dá rien, Magali. Lucien é um cachorrinho que venha de estranho há 17 anos. Obrigado por terem assistido à minha performance. O meu nome é José Bernardo de Albuquerque Mendes. Sou português e tenho 29 anos. Je vous remercie d'être là présent pour voir cette performance. Je m'appelle José de Albuquerque Mendes e je suis portugais. Este grande tema da performance está a ser, digamos, dissecado no bom sentido, e a terminologia sintoma decorre do facto de, no ano passado, nas Belas Artes, ter acontecido um primeiro evento sobre performance que se chamou Sintoma Zero. For me, I began making performance because of the political situation in Northern Ireland, which at that time was the Troubles. So we were in a state of war for the first 30 years of my life. And performance arts came from a practice as a painter. And I found when I left art college that it was very difficult for me to sustain a belief in the illusion of painting when actually there was this bigger reality around me of war, and I had to try to find some language to involve myself with what was happening inside the society. Performance, in essence, is very, very humble because it's never greater than your capacity on a given day and the circumstances that you arrive in. So the presence and the concentration of the audience is everything in my practice. Ia começar por uma exposição que fiz em 94, que se chamava O Processo, na Galeria Quadro, em Lisboa, e que, de certo modo, foi uma das primeiras peças em que pensei essa questão do público e o modo como me interessava interagir com o público e que me interessava com o público de circular-se no espaço de determinada maneira. Esta instalação trabalhava com o acervo histórico da Galeria Quadro, trazendo as peças dos outros criadores para o espaço principal da galeria e transformando a galeria numa espécie de sala de discussão, de debate. A sala surgiu em 2006, comigo e com o António Lago, que é também performer e vem sobretudo da área do teatro, pela necessidade de existir precisamente um espaço mais regular de apresentação de performance. Esse espaço existiu na nossa casa até 2010 e no ano seguinte, em 2011, tivemos presentes nas residências Ghost do Ateliê Real, onde foi repensada a sala e também já realizado algum trabalho para a publicação. É uma publicação bilingue, portanto, e que envolve completamente todos os cartazes e os materiais que estão envolvidos na publicação.
No fundo, era um espaço que nós queríamos, ou que pretendíamos que se pudesse estar aberto a essa prática durante a semana prévia da apresentação. Alguns artistas fizeram isso, aproveitaram o espaço próprio da sala para irem montando também instalações e experimentarem o espaço. Então, essa proximidade com todas as pessoas que passaram pela sala também nos deu outras visões do que é a performance e de outras possibilidades práticas, não é? de construção. Este é um projeto, foi uma associação das Belas Artes com a ESE, vinda do grupo Sintomas e Efeitos Secundários, e nós, como gestores de patrimónios, ficámos responsáveis por ajudar na programação do evento.